O nosso trabalho é remuneração, transparência e segurança, aspectos das políticas públicas para motoristas e entregadores de apps. A Organização Internacional do Trabalho aponta um crescimento de 5 vezes nos últimos 10 anos das plataformas digitais, sendo 49% referentes ao setor de entregas. O nosso trabalho é sobre o setor de entregas e sobre motoristas de aplicativo. A gente não vai falar sobre outras plataformas digitais. Entre 2020 e 2021, milhares de trabalhadores e apoiadores se reuniram nas ruas para reivindicar melhores condições de trabalho na, em plataforma e apontar a exploração e a irregularidade que ocorre nesse setor. Então, eles começaram nas redes sociais com a hashtag ApoioBreakDosApps, apontando as pautas do grupo. Essa manifestação, ela ilustra a força de articulação coletiva de cooperação e associação desses trabalhadores que se encontram na mesma situação. Então, é um primeiro passo muito importante para o setor. A primeira reivindicação é o aumento da tarifa quilométrica e do valor mínimo pago ao trabalhador por entrega realizada. Eles recebem muito pouco para o serviço que eles oferecem, o serviço que eles exercem. Além disso, muitas vezes eles acabam sendo bloqueados sem satisfação nenhuma da empresa. Então, eles também pedem a transparência na condução da relação contratual. A cada 10 pessoas que sofrem acidentes de trânsito e entram no Sistema Único de Saúde, 8 são motociclistas. Então, o amparo social e a seguridade que eles reivindicam é essencial. Além disso, eles pedem a criação de pontos de apoio para descanso, alimentação e realização de necessidades fisiológicas. O que acontece é que o trabalhador tem que esperar até a próxima corrida, esperar até a próxima entrega. Ele não recebe, por esse tempo de espera, além de não ter aonde descansar, ou enfim, não tem como ir ao banheiro. Então, eles pedem essa criação de pontos de apoio. No Brasil, os professores, eles recebem as janelas, que se refere a esse tempo entre uma aula e outra. Então, seria um bom ponto de partida para pensar em alguma política para esse descanso dos entregadores e motoristas. Esse primeiro passo dado pelos entregadores é muito importante. Isso mostra que a política pública que for criada tem que partir dos trabalhadores, tem que ser de comum acordo com eles, e mostra que eles são cientes da exploração que eles sofrem e que eles podem sim elaborar as pautas para essa regularização.